Rapaziada, é o seguinte, galera. Bora fazer a apresentação de Pio de Mocó? Quem tá a fim de ver um piado de Mocó? Aqui tem uma pedreira aqui, galera, que geralmente tem Mocó nessa pedreira. Então resolvi vir aqui fazer uns piados e mostrar para vocês o Pio do Mocó que eu, Juraci Arte de Piar, fabrico no alumínio, a réplica do Pio da Siriema. Ó, tá aqui o Pio. E bora pro piado, galera. Bora piar uma cor. Esse é o piado do Mocó, galerinha. Show de bola. Tamo junto e misturado. É o seguinte, galerinha, ó. A câmera, a bateria acabou, cara. Só deu pra filmar uns Juriti lá embaixo na guarda. Fiz dois vídeos de Juriti, cara. Show de bola. Porém, a bateria tava meio descarregando. E aí eu resolvi fazer só corte de filmagem, né? Só na hora da chegada da Juriti. Porque senão não ia dar pra concluir o vídeo. E acabei que vim aqui na Pedra do Mocó. Vim fazer a apresentação do piado do Mocó. Fiz ali os piados. Tinha um Mocó aqui, cara. Olha. O Mocó tava aqui, ó. E eu vim ali, ó. Só que ali tem uma Europa, né? Uma abelha naquela pedreira ali. E ela trespassa de um lado para o outro. Aí eu pensei que ela só tava de um lado. De lá. E aí vim ali, rapaz, as bichas me deram uma carreira ali. Aí o Mocó me viu. Quando eu saí ali agoniado, o Mocó tava aqui, cara. Olha. Olha os vestígios dele aí, ó. Esses vincos na pedra é tudo urina. Olha aí, ó. Isso é a urina do Mocó. Então ele tava aqui, cara, na pedra. E acabou me vendo e correu. Mas o que acontece? Tem um ninho aqui de Juriti. Aqui em cima. E ali na frente voou outra Juriti. Então o que acontece? Eu vou lá olhar o que é que tem lá no ninho. Vou deixar a câmera aqui. Que a câmera acabou a bateria. Já filmou bastante hoje. Então o que acontece? Eu vou lá ver se o ninho de Juriti que a Juriti voou dali, se tem algum filhote ou ovos, né? Porque isso aqui é bem provável que ela já tenha tirado os filhotes. Não sei nem se vai dar pra ver, que aqui é alto pra caramba. Mas aparentemente tá vazio. Tá aí, ó. Aparentemente tá vazio. Então o que acontece? Eu vou lá do outro lado. Não, da Juriti voou. E vou olhar o outro ninho. Nessa época elas costumam desovar nessas pedreiras. Aí eu já vi um daqui, ó. Vixe, mas tem um enxuzão aqui vermelho, rapaz. Esse bicho é perigoso, olha só isso. E eu não tava nem percebendo, cara. Mas esse bicho é perigoso. Isso dá uma ferroada, que misericórdia. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, mas esse bicho é perigoso. Então é o seguinte. Deixar o bicho quieto aí, que quem mexe com o marimbondo sai com o nariz redondo. Então é o seguinte, eu vou dar uma piadinha de Mocó aqui e vou lá olhar o ninho. Ver se tem algum filhote lá. Hoje é dia de Juriti, cara. Só deu Juriti hoje. Até o Mocó se espantou.
sem mais delongas, vou inverter a câmera, estou gravando com a câmera frontal do celular. Eu vou inverter e vou lá no ninho olhar para com vocês lá o que é que tem lá no ninho. Então acompanha aí, galerinha. Show, papai. Olha aí, galera, o perigo aí, ó. Olha os perigosos aí. E um detalhe, galera, esses bichos aqui, esses enxu. Vixe Maria, me assustou. Esses enxu aqui é chamado enxu caboclo. Isso é valente toda a vida. O bicho já tá ali assanhado, ó. O olho do bicho, cara. Isso tem uma ferroada dolorida toda a vida, misericórdia. Vou largar esse trem aí, eu vou lá no ninho da Juriti, que ela voou. Eu vou ver se tem algum vestígio de ovo, o filhote. Mas nessa época, cara, já tá passando a época da procriação. Possa ser que já não tenha mais nada. Mas ela voou daqui. Às vezes ela tem algum filhote. Tá ali, o enxu caboclo tá me rodeando, cara. Parece que o suor da gente, a gente começa a ficar suado atrás esses bichos. Esses bichos é valente, virado uma fera. Mas a união tá aqui. Tá um pouco alto. Olha só, cara, tem dois filhotes. Alto, vou subir aqui no bico de uma pedra pra ver se eu consigo filmar aqui. Olha só que lindo, cara. Dois filhotão de juriti aí, ó. Pegar aqui na pedra. Epa! Quase que eu escapulo aqui, cara. Que negócio aqui tá brabo, hein? Eita caramba! Olha só lá, cara, ó. Olha! Dois filhotão de juriti aí, ó. Quem não conhece, galera, filhote de juriti, ó, tá aí, ó. Lindo, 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 lindo. A mãe dela voou daqui, mais ou menos, ela tava alimentando elas. E aí, na hora que eu desci ali, que eu tava fazendo a apresentação do piozinho do Mocó, ela voou. E eu percebi que ela passou aqui beirando a pedra. Aí eu deduzi que seria ninho, né? Porque tem aquele ninho lá, eu já vi de cara que tinha um ninho. E aí resolvi vir aqui olhar esse, olha aí, ó. Que belezinha aí, ó. Ó. Show de bola. Coisa linda aí, ó. Então é isso aí. Vou descer aqui pra terminar esse videozinho curto. Porque já é tarde, cara. Já é mais ou menos umas 10 e pouca da manhã. Deixa eu pegar esse bicho por aqui assim. Então já são umas 10 horas da manhã. Tá quente, quente pra caramba. Os mocó já não estão saindo das pedras. E como eu vim ali, levei uma carreira da Europa. Tinha uns aqui, mas correram, né? Não deu nem tempo de filmar. Mas aqui tem vestígio deles, galera. Olha só. Olha só aí, ó. Isso aí é o bosteiro do mocó. Ali tem mais, ó. Bastante fezes. Então aqui é o trecho, aqui é o local deles mesmo. E a minha expectativa é que eu visse um. Que geralmente eu venho aqui, eles estão aqui na pedra, mas tá muito quente. Um horário desse dificilmente vai ser apropriado para chamar um mocó. Vai sair a apresentação do pio, do mocó, como eu já mostrei pra vocês. E aqui é o local que ele habita, cara. Isso aqui todo é vestígio dele, tá vendo aí, ó? Ó, isso aí é a urina do mocó. Aqui, ó. Mas como já é tarde, eu vou fazer o seguinte, vou encerrar esse vídeo por aqui, galerinha. Vou piar um mocózinho aqui e terminar o vídeo, mandar um abraço pra galera, mandar um salve. Os parceiros de grupo aí, Pio e Prosa. Os parceiros aí, Leonardo, né, LP Pios, Silvestre do Cerrado. Tá chegando uma encomenda aí do Silvestre do Cerrado pra mim, galerinha. Um pio de codorninha piriri. Logo eu quero fazer um vídeo com esse piozinho muito bom.
Pio, na verdade, criado pelo Auricélio, né? Daí então o Danilo reproduziu e tá mandando uma peça pra mim pra tá fazendo um vídeo topado, né? Então vai dar tudo certo. Então vou piar o mocó aqui e encerrar o vídeo. Um abraço pra todo mundo, cara. De A a Z, de 0 a 100, pra não esquecer de ninguém. E quem não for inscrito, se inscreve. Compartilha os vídeos pra gente crescer junto, né? Todo mundo vê o que a gente faz. Esses ambientes que a gente costuma frequentar. Mostrando as belezas naturais, né, da nossa Bahia. Mostrando as aves. Os animais. E o bicho tá me perturbando aqui. Ó. O bicho tá bravo. Então bora piar e bora encerrar o vídeo. Detalhe desse pio, galera, que é o seguinte, é um pio, não é dizer que é porque eu fabrico esse pio, galera. É porque, assim, no meu entendimento de observações e sendo observador, eu tenho observado que o pio clássico, né, do mocó, produzido no PVC ou até mesmo no osso, eles são muito bom mesmo, de fato tem um piado muito bom. Só que, porém, o piado do mocó, ele exige um pouco da corda vocal, quase igual a siriema. A siriema, ela tem um rosnado que ela abre a corda vocal pela metade e dá aquele rasgado, né? O mocó do mesmo jeito. O mocó, a corda vocal dele também é basicamente igual a da siriema. Então, para o mocó piar, ele não vai piar liso dessa forma. Eu inverti o pio para mostrar para vocês. Piado liso seria esse, né? O piado num pio de PVC, no caso, né? Que daria para piar até, sei lá, uma capivara, uma cutia. E a bateria do celular também tá acabando. Nossa, que coisa. Acabou da câmera, agora tá acabando do celular. Então vou inverter o pio de novo, fazer o piado original do mocó e encerrar o vídeo mandando abraço para todos vocês aí de A a Z, de 0 a 100, sem esquecer de ninguém. Acompanhe aí, galera, a bateria tá acabando, bora encerrar o vídeo. Show de bola, piado do mocó, o legítimo. Quando ele está agoniado, né, na pedreira, assim que ele vê um movimento, né, um cascavel, um caçador, ele vai fazer isso aqui, ó. É isso aí, show de bola, galera. Bora encerrar o vídeo, bateria acabou, fica todo mundo com Deus. Fui! Pega a visão!